cartel. Bom, vamos lá. Próximo. A música. Próximo.
Peraí, né? Papai, eu sou uma mulher adúltera. Ai, minha filha, por que você não vai comer alguma coisa? Ah, mamãe, estou dietética. O que temos aqui? Um agiota? Onde estou? Quem são vocês? Além de ladrão, né? É burro. É um inferno. E aqui o pai? E eu? Vou para onde? Tem pra cá, né? Tem alguma dúvida disso? Tem alguma dúvida disso? É por isso que eu digo, não importa a quantidade, mas sim a qualidade. Olha só, suborno. Essa era a prova necessária. Venha. Tá bem. Só me deixe pegar na fortuna que deixei debaixo do colchão, dentro do caixão. Gente, ele deixou o dinheiro dentro do caixão? Que pé, coelho! É mão de vaca! Vamos fechar esse dinheiro por um mundo, só pra ele ficar virado. Não, seu Jota, vamos, entra logo nessa barca. Bom, vamos lá. Próximo. O nerd de hoje é o cara rico de amanhã. O nerd de hoje é o cara rico de amanhã. O nerd de hoje é o bom marido de amanhã. Da outra escolha já ser o nerd. Infernal. Sinto que aqui você vai ter o eterno descanso. Só até que tiver os últimos equipamentos eletrônicos. Ah, e os últimos que estão aí? Eles são antigos? Adoro ver fácil. Aqui tem tudo que você quer. Não! Não entra nessa barca! Você é merecedor do céu! Mas como assim? Por que essa barca tão vermelha? É porque gostamos de chamar a atenção. E por que esses pecadores do barco? Porque eles mereceram estar aqui. Por que esses chifres? É porque nós somos da família Diabo! Boa! Que isso? Você merece ir para o paraíso. Você copiou todos os planos da professora Kátia. Uma das acrobatias conjugais. Ah, sim. Entra o Dessa. Senhor sapateiro, você está correndo o risco de ir para o inferno porque enganou o povo.
tudo bem, não sei que eu errei. Segundo o nosso dado, você já vendeu a Estátua da Liberdade, a Torre Eiffel e até o Corcovado. E o último plano era vender terrenos no céu. Já vendi 5 terrenos. Ah, porque todo mundo tá preocupado com o fim do mundo, né? Esquece o conforto que pode ter depois da morte. Resolvi vender terrenos no céu. Ou seja, perdi tudo menos mexer com os sapatos. É, a coisa tá feia no Brasil, né? Cada um tem que se virar da maneira que pode. E por que você enganou tantas pessoas? Antes de eu falar minha fala, Lúcio, ninguém aguenta mais a Mariana, cara! Ninguém aguenta mais ela! O Wellington, a mesma coisa que a Bia! Jesus, a Mariana ganhou um coração de presente, ficou lá com o chocolate tudo se achando com chocolate. Ó, mão fechada, ó. Mas o chocolate tava gostoso. Mas então, voltando ao tema. Não gosto de estar muito chocado. Pois bem, eu odeio ser e pobre é uma raça abominável, né? Por exemplo, nome de pobre é um queixo louco, né? Lucy Craig, Creuslane, Van Gelson. É. Realmente. Então, seu diabo. Então, seu diabo. Em termos de pobre é um queixo louco. Aquele desfile de Chevette, Brasília, perua, tudo para. Os carros vai parando e nós estamos dando. Quase fake aqui. Nós estamos dando foto de todo lado. E pobre é muito exagerado, né? Aí fica aquelas pobres gordas marizenta. Eu mando ele! Me leva com ele! Se tem sempre, é sempre. Sempre tem uma pobre gorda que tropeça e cai na cova, né? Sempre. E os coveiros aí que tá tentando tirar a senhora de lá. E agora, eu vou com ele e jogarei em cima, joga a terra. Eu não tô... Enquanto ele resolve fazer lanche no velório. Ela fica de louco. Ah, Creuslane, vai comprar a mansão dela pra nós? Não, porque pobre adora colocar a letra de pau. O que falta de dente na boca de pobre sobe em palavra, né? Impressionante. É. Ah, Creuslane, vai comprar a mansão dela pra nós, viu? Aproveita que vai sobrar uns trocos, compra uma tubaína. Olha, pobre é um peixe louco. Liga pra mim, homem dos infernos. Nossa, vocês estão lindos. Misericórdia. Nós lá embaixo bebemos com muita dificuldade, tá legal? Por exemplo, pobre no... Cala a boca, vem de novo nessa barca que lancemos do céu, Mar. Eu senti isso pro pessoal. Tudo bem, mas deixa eu contar o pobre dentro da barca. É... Cala a boca! A gente vai tacar fogo em você, entra logo. Não, não, não.